Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Altitude Imóveis. Eu sou o Luciano Lima, seu amigo corretor aqui em Campos do Jordão. Hoje a casa que nós vamos apresentar é uma exclusividade da Altitude Imóveis. Neste que é um bairro envolto à natureza, a casa ela é abraçada pelas árvores, pelo verde. E você vai conferir comigo agora esse imóvel que você só encontra aqui. Bora lá! Sonhar mais um sonho? Pessoal, 1.800 metros acima das preocupações, meus queridos. O outono tá aí batendo as nossas portas, finalzinho agora de verão. E nós estamos aqui orcando para vocês, para mostrar para vocês mais uma bela casa, mais um belo imóvel. É produto exclusivo da Altitude Imóveis aqui no Parque Pedra do Baú, em Campos do Jordão. Nós estamos muito próximos ao Palácio do Governo. E antes de mostrar a casa, é lógico, né? Como é de praxe, vamos dar uma volta aqui pelo terreno. A nossa temperatura aqui, 22 graus na Montanha Magnífica. Exatamente 11h05 dessa manhã ensolarada. Gente, o imóvel é bacana demais. O imóvel tem um charme próprio. O imóvel é rodeado de natureza, pertinho aqui do asfalto do Alto da Boa Vista. E olha que charme! Olha as telhas tégula em contraste com os tijolos mineiros, tá vendo? É uma casa nova, é uma casa de apenas 2 anos e meio aproximadamente de concluída. E toda a infraestrutura já prontinha para você vir curtir os seus melhores finais de semana da sua vida. Iluminação externa toda feita, portão automatizado, uns muros que seguem a mesma linhagem da casa, terreno com mais de 1.000 metros. Olha a grama como tá viçosa, verdinha, varridinha. Muito bacana, né, gente? E nós estamos aqui numa rua com pouca densidade demográfica. São 3 ou 4 casas nessa rua. Então é um sossego, é uma paz. E você percebe, gente, olha a quantidade de líquens na árvore. Todo lugar que tem ar puro, você vai encontrar as árvores com essas manchas. E é o caso aqui, aonde nós estamos. Gente, uma casa realmente que chama muita atenção. Eu tenho certeza que ela vai ser um recorde aí de visualizações no canal, porque o preview que nós fizemos já foi. Ela tem uma arquitetura própria. Eu conheço inclusive os construtores desse imóvel. Já estão numa segunda casa dentro do condomínio Iporanga. Então é um negócio muito bacana. Mas vamos lá, olha.
cerejeira, aqui nós temos cerejeira, ali tem outras árvores frutíferas, as bromélias, as casinhas ali dos bichinhos. É comum a gente encontrar esquilinhos por aqui e é um lugar muito agradável para você que quer sossego, tranquilidade e paz. Então vamos lá, vamos começar aqui, já que nós fizemos a apresentação um pouco aí da área externa. Vamos mostrar para vocês a área de carros coberta. Então você tem aqui uma estrutura em vidro e metalon. Facilmente você para aqui 4 carros e fica todos eles coberto. Muita planta, é um imóvel que vai ser vendido mobiliado, pouquíssimas coisas vão sair, né, do imóvel, e eu tenho certeza que vai agradar a vocês demais. Excelente cobertura aqui para os seus carros, é proteção total. Ainda não vou tirar o sapato porque eu quero andar um pouquinho ali em cima com vocês. Gente, ao ladinho da cozinha, desculpa, da garagem, nós temos aqui esse espaço. É um espaço que eu posso chamar assim, um espaço zen. Por quê? Porque ele tem aqui esse joguinho de sofá, você tem aqui a mesinha e aqui foi feito uma lareira, tá vendo? Olha que legal. É uma lareira quase assim outdoor, né? Quase outdoor. E fica aqui nesse espaço coberto, pertinho aqui da retaguarda do imóvel. Esse imóvel ele é interessante porque a lavanderia dele fica aqui fora. Então você tem aqui uma lavanderia completa. Olha que bacana, gente. Não repare que tem coisas sendo guardadas aqui na lavanderia. O tanquezinho tá ali. Aqui nós temos sistema de aquecimento solar e a gás, né? Então aqui tem todo o quadro de disjuntores. Como eu disse para vocês, é uma casa nova, uma casa que tem menos aí de 3 anos. Antes de entrar no imóvel, quero te mostrar a retaguarda aqui, porque aqui nós temos os bichinhos. Vamos apresentar para você o galo Godofredo, a Marilu, sua esposa, e depois tem outros integrantes da família também. Gente, olha que bacana. O imóvel ficou aqui separadinho, né? Desse lado de cá. Aí, com essa cerquinha, você tem mais essa retaguarda de terreno. Olha lá, o Godofredo tá ali descansando. Marilu lá em cima. Maria Quitéria tá ali. E a Joelminha também. Muito bom. Cheio de árvores, né? Ah, você viu aí nas imagens de drone que aqui é uma região muito arborizada. Muita natureza. O ar é diferente, é gostoso. E olha aqui que interessante. Você tem aqui um reservatório de água de 5 mil litros. Mais a caixa d'água do imóvel, porque aqui a água vem direto da montanha, que é água de captação. Bem legal, né? Bem legal. Agora nós vamos descalçar os nossos pés e vamos lá para a porta automatizada da altitude. Bora lá, gente. Muito bom. Muito bom. Olha, gente, que sala maravilhosa. Olha que espetáculo de imóvel. Paleta de cores também ficou muito bacana, tá muito harmonioso, né? E a porta diz muito também sobre a casa, gente. Olha isso. Que espetáculo. Gente, é uma casa que não dá para se colocar nenhum defeito. Você procura alguma coisa aqui para falar, mas não existe nada que desabone. Parte de iluminação toda moderna, sanca. Olha, dá para pentear o cabelo nesse piso. Bacana demais, né? Bacana demais. Aqui tem espelho. Olha lá, o look de hoje. Pessoal, se vocês seguem aí a nossa comunidade que cresce a cada dia, vocês não podem também deixar de seguir a Altitude Móveis no Instagram. Vai estar aparecendo aqui embaixo. E eu quero ver você também lá nos meus stories. Tira aí uma foto, faça um videozinho assistindo o nosso canal e publique lá nos seus stories, marque a gente que eu vou retransmitir, tá bom? Obrigado pela audiência de vocês. Gente, olha que lareira mais bonita. Essa lareira tem uma historinha que eu quero contar para vocês.
É uma lareira a lenha, tá? Aqui tem o duto que vai lá para fora, tudo normal. Mas aqui hoje tá usando ela a álcool, tá bom? Então é uma lareira flex. Gente, a casa será vendida com os móveis que a guarnecem. Pouquíssimas coisas serão retiradas. Depois, se você tiver interesse, aí a gente te diz qual é, tá? Qual foi e por que que tu tá nessa. E olha aqui, gente, que bacana. Olha os planejados. Ah lá, olha o canal da Altitude aí. O proprietário já é inscrito no canal, hein? E você? Já é inscrito no nosso canal também ou não? Internet boa aqui na região, você tem internet de fibra. A companhia entrega aqui mais de 200 megas. Então, falta de conexão também não terá problema, viu, gente? Olha que espaço agradável. A casa tem sistema de câmeras, ela já tem alarme. Ela tá completinha, tá? Não precisa fazer absolutamente nada. E um outro detalhe, gente. Nós, da Altitude Imóveis, assumimos a responsabilidade com vocês sobre a precificação dos imóveis que são nossa exclusividade. Aquilo que não é exclusividade, nós não conseguimos assumir esse compromisso, né? Mas os que são, isso daí a gente garante para você que o preço está muito justo. Como eu gosto, cozinha integrada com sala. Adoraria cozinhar aí para vocês, tendo vocês aqui nesta mesa, naquele sofá, as crianças, para que a gente se comunique, dê risada junto e a gente possa aproveitar aí uma refeição bacana com boas companhias. Olha aqui que interessante a torre dos eletrodomésticos. Você tem fogão de indução. Essa pedra também está muito bonita. E olha a cor, né, dos planejados também. Que bacana, é um azul petróleo. Os patinhos. A iluminação com lâmpadas de Croica, todas de LED. Né? Uma bela de uma torneira. Essa torneira aqui eu gosto de cantar nela. Ai, ai. E olha, gente, os porcelanatos que estão aqui são peças de 1 metro por 1 metro, tá vendo? E ainda tem um aproveitamento aqui de baixo. Olha que bacana. Muito bom, né? Tô mostrando a casa para vocês nos mínimos detalhes, para que nada fique aí perdido, para que você entenda a planta, para que você tenha aí realmente um vídeo completo para tomar a melhor decisão da sua vida, que é vir aqui para Campos do Jordão, curtir essa natureza, viver, respirar um ar puro. Gente, olha, isso aqui é uma cozinha de apoio, uma cozinha gourmet. Isso daqui é 3D, olha que bacana. Olha como tá completinha, rica em armários, tem coifa, outro fogão de indução. Aqui você faz seu churrasco, tem um forninho de pizza. As garrafas de vinho vão nesse cantinho. Geladeira side by side. E o Sputnik. O nome desse lustre é Sputnik. E olha que gostoso. Aqui fora o que, que você tem. Uma parte gramada praticamente plana, né? Sol. Esse imóvel é face norte. E esse espaço aqui, você consegue colocar mesas, cadeiras. Se quiser fazer também um gazebo de vidro, ficaria muito bom. Bem legal, né? Bem legal. Detalhe, né? Uma porta fecha aqui para a cozinha. Você não ter aí, de repente, está fazendo alguma coisa aqui, não quer ser incomodado, então tem essa opção. Bom, vimos toda a área social. Agora eu vou te mostrar o lavabo. Olha a escada que a Carmen Antunes tanto ama. Olha que bonita. Eu particularmente gosto demais de madeira e metal. Acho muito bacana. Aqui tem a casinha do Godzilla. Que ficou aqui dentro. Agora, gente, dá uma olhadinha neste espaço. Olha que ideia bacana. Olha que ideia que a pessoa teve. Nós temos aqui a madeira de dormentes de linha de trem, né? E aqui você tem uma pia que chama pia esculpida. Isso daqui é esculpido na brita, tá vendo? Olha aqui,
torneira diferente, né? Então tá um cantinho muito agradável, fica ao ladinho do lavabo. Esqueci de fechar aqui. Olha que lavabo gracioso, gente. Papel de parede, a sanca aqui também, né? Tá vendo? O roda-meio, né? Bem legal. Piso da casa é todo em muracatiara. Então é uma madeira de lei. Dá para pentear o cabelo nela. Muito bom. E como já é de praxe, toda casa que se preze, ela precisa ter uma suíte no térreo. E aqui nós temos uma suíte grande, já com os planejados também. Essa fica para a lateralzinha da casa, tá vendo? Olha que agradável. Forro de gesso também, o que dá um ar mais moderno para o imóvel. Aqui você tem os planejados. O piso da casa é todo nessa madeira nobre de muracatiara. Bem legal, né, gente? E o banheiro? Banheiro também muito legal. Você tem aqui um espaço ótimo de banheiro, lembrando que tem aquecedores a gás e solares também, né? Porcelanato. É uma casa completa, até piso aquecido no chão do banheiro você encontra. Isso aqui, gente, pro inverno é uma maravilha. Você não pisa no chão gelado, você já deixa isso aí ligadinho e fica muito gostoso, fica muito confortável. Vamos subir? Senão esse vídeo vai ter meia hora. Vamos lá, escada me agrada bastante. Você tem aqui esse vidro que vai deixar esse espaço da casa muito mais iluminado. Vamos virar aqui para vocês verem. O pé direito nessa parte ele é alto, então você tem aqui esse vidro imenso, convidando toda a claridade para entrar dentro do imóvel, né? Aqui, uma das suítes, então você viu uma lá embaixo. Aqui nós temos outra suíte, também está muito bem arrumada. Os quartos são amplos, gente, não tem aquele negócio de quarto apertadinho, não. Só para você ter uma ideia, guarda-roupa e cama, sobra espaço aqui, né? Sacadinha também. Olha que gostoso, gente. Escuta o barulhinho dos pássaros. Muito agradável, né? Muito agradável. O banheiro, ele segue, todos os banheiros seguem o mesmo padrão, com exceção da suíte principal do casal. Então você vai encontrar o porcelanato, você vai encontrar espelhos, a pia também está muito bonito, bacana, né? Planejados em tudo, gente. Os atuais proprietários, eles estão usando esta outra suíte aqui como um home office, né? Então você tem aqui uma opção também, se você não precisar usar todos os quartos, você tem essa opção aqui de fazer um home office também. Banheiro também segue o mesmo padrão, não muda muito. Aqui você vê o porcelanato meia parede também, né? Aos mesmos planejados, tá vendo, gente? Pessoal, lá no escritório eu vou fazer um quadro parecido com esse aqui. Pessoal que vai lá para tirar uma foto comigo, tomar um cafezinho. A gente normalmente tira foto com essas pessoas. Nós vamos fazer um quadro desse daí, tá bom? Gente, esta daqui é a suíte principal do casal. Olha que cama mais bonita. Essa cama é uma cama americana, né? O proprietário estava me dizendo. Ela faz parte da mesa lá de baixo. Esses criados também. E tem também um outro móvel aqui. Olha que bacana, gente. O piso da casa ele é encantador, né? Essa madeira aqui ela vai durar a vida toda. Painel ali atrás. E olha que interessante. O sol batendo aqui dentro. Agora são 11h20 da manhã. Escute o som do silêncio. Sound of... Silence of sound. Muito bom. Continuando, vamos mostrar para vocês o closet.
Olha, gente, como não poderia faltar um closet com bastante gavetas. Tá tão cheiroso aqui, que gostoso. E aqui sim, o banheiro do casal, o banheiro principal da suíte, cuba dupla, muito espelho, tá vendo? E chuveiro duplo também. Olha que luxo. Eu gostei demais, gente, desse porcelanato aqui, olha. Olha. É bem legal, né? Para banheiro ele ficou muito bom. Muito bom mesmo. Então é um banheiro com ventilação, janela grande, bastante espelhos. Bem legal, né? Aqui tá no travertino, pia dupla. Gente, a casa é uma casa completa. Não tem como você colocar defeito. Ah, pode ser que você não goste, talvez, da localização, prefira ficar bem mais pertinho do centro. Aí tudo bem, isso aí é uma opção sua, tranquilo, questão de perfil. Mas o imóvel, gente, o imóvel não tem o que falar. O imóvel ele está precificado, ele está decorado, mobiliado, em perfeito estado de conservação. Uma excelente opção de compra aqui na Montanha Magnífica. Beleza? Pessoal, é ou não é um imóvel lindo? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixe o seu like, se inscreva em nosso canal se o nosso conteúdo for pertinente para você. E se você quiser vir conhecer esse imóvel pessoalmente, ligue para o Augusto, vai estar aparecendo aqui o contato do corretor responsável. Não perca tempo! Venha curtir a Montanha Magnífica e conte com toda a expertise da Altitude Imóveis na realização dos seus sonhos. De resto, eu só tenho que agradecer a audiência de vocês. Saúde e paz no coração. Fiquem com Deus e até o próximo Tour Virtual. Still small,